E aí, galera, beleza? Bora que mais um Blood aqui, ó. Que é mais em zero. Vem pra cá, ó. Quer ver que ele vai vir pra cá? Hein, o Blood, esse jogo aqui, ele é gratuito, cara. Matei! Bem ali, ó. Tchau, garoto. Deixa eu te pegar aqui. Aqui. Pô, vai dar bom. Quando tô gravando aqui, dá umas travadinhas, cara. Oxi, de tiro, cara. Vou de AK, tô ruim aqui de sniper gravando, é foda.
Tô muito ruim agora. Se eu jogasse uma granada ali, seria mito, cara. Muito ruim, galera. Então é isso, galera. Blue Striper. Desculpa, mas... E aí, galera, se vocês gostaram do vídeo, inscreva no nosso canal, clica no botão gostei e clica aqui no sininho para receber nossas notificações, ok? Tudo de bom.